Falsky. Desculpa, senhor, tô boiando. Dave! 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 Desculpe. Peraí. Eu moro pra cá. Tudo bem, Dennis. Continua. Vocês realmente não lembram de mim? Dave, claro! Ah, é, quanto tempo! E como vai a esposa? Jamais fui casado! A única coisa que me dava esperança em todos esses anos era a minha sede insaciável por vingança! E minha querida coleção de globos de neve. Ah! O que deu em você? Dério, não pode nos culpar pelo que aconteceu com você. Posso sim. Por isso existe uma coisa chamada vingança. E com isto, finalmente tenho o poder de destruir vocês. Caramba! Acionar arma secreta. Egitos, não! Rola feito! Atrás deles! Dave! Ele invadiu o nosso sistema! Cadê o som? Dave! Seu microfone não tá ligado! Aperte o botão com o desenho de microfone. Toda vez que um vilão liga pra gente, isso acontece. Alô? Agora a gente te ouve, mas não tá te vendo. Como é que é? Parece que estou falando com meus pais. E agora? Ótimo, já podemos te ver, fantástico. Agora, onde é que eu estava? Saudações, pinguins! Aposto que estão morrendo pra saber por que eu os trouxe aqui. Ele vai matar todo mundo! O quê? Não, o meu soro da medusa não foi feito para matar ninguém. Que graça isso teria? Então, o que isso faz? Uma coisa muito, muito pior. Certo, mas, tipo, o que especificamente? Bom, eu vim aqui exatamente por essa razão. Eu preciso de alguém para o teste. Olá, bichinhozinho! O problema é meu barulho, porque eu posso... Vejam, enquanto eu liberto toda a força do soro da medusa, gente! Vamos! Funciona! Eu fiz um monstro! Hora do show, galera! Sorriam para Nova York! Escute aqui, Doris! Vai nos transformar em monstros e depois o quê? Acha que todos vão passar a te amar? Não, mas vão desprezar vocês! Tenho certeza de que vão adorar isso! Ramirez! Dave! O quê? Estão gozando com a minha cara? Dave, veja só você. Por acaso acham que acabou? Isso é só o princípio. Levarei a minha... O que fazemos com ele agora? Abram isso já! Toma, menina! Legal! Eu espero que encontre a felicidade, Dave. Tá levando!